combate aéreo com até 20 aeronaves voando ao mesmo tempo acontece nos céus do Rio Grande do Sul até o dia 27 de novembro. A simulação faz parte do exercício operacional Tinha e envolve cerca de 400 militares e mais de 35 aviões de unidades de diversas regiões do país. Parte do exercício acontece a partir aqui da ala 3, em Canoas, onde estão reunidas as aeronaves de caça F-5 de 4 esquadrões e também o KC-130 Hércules, que está participando das missões de reabastecimento em voo. A outra sede do exercício fica a cerca de 300 quilômetros daqui. A partir da ala 4, em Santa Maria, estão operando as aeronaves de caça A1 e A29 de outras 5 unidades aéreas. Os esquadrões das aeronaves radar Eco-99 e de reconhecimento R-35 também atuam com sede na ala 4, assim como os 3 grupos de defesa antiaérea. A gente pode identificar uma série de vantagens nessa escolha da região sul. A presença dessas duas alas, ala 3 e ala 4, nos dá um ganho em termos de infraestrutura, de apoio para a manutenção, de apoio para as tripulações, e a localização da área também com relativo baixo volume de tráfego aéreo permite que a gente desenvolva o treinamento sem impactar no regime da aviação regular presente aqui na região, proporcionando muitos ganhos e que se refletem nessa riqueza do treinamento. Um adestramento complexo nesse cenário de uma guerra convencional ou guerra regular, onde nós temos basicamente atores estatais ou país ou coalizão de países se confrontando. Então nós conseguimos juntar aqui dezenas de aeronaves de diversos tipos, e ressaltando que esse tipo de treinamento se coaduna, tem um vínculo direto com a nossa missão síntese de toda a Força Aérea. Para garantir a segurança dos participantes e da população local no contexto da pandemia da Covid-19, foi elaborado um plano de biossegurança. Todos os participantes de fora do estado do Rio Grande do Sul realizaram testagem para a Covid antes do deslocamento. Além disso, todos os procedimentos preconizados pelas autoridades de saúde referentes ao enfrentamento da pandemia estão sendo adotados, como medidas de higienização, uso de EPIs, distanciamento entre os militares e monitoramento de temperatura. Força Aérea Brasileira, asas que protegem o país.